E aí pessoal, aqui quem tá falando é o Jesus da Tiradentes e hoje eu irei mostrar pra vocês como pegar a armadura do anime Shingeki no Kyojin. Isso mesmo, se você quer uma armadura do Shingeki, você vê o vídeo certo. Primeiramente, nós iremos naquele lugar que todos nós gostamos, em Join Artist LA. Ao chegar lá, vamos avançar até a última, uma das últimas rooms da fase, né? De novo, mais uma vez. Chegando lá, você vai clicar nesse maluco aqui no útil e você vai em shopping. Vai aparecer essa armadura aqui, ó, Hunter, no Titan Hunter. Você vai clicar e você vai ver que é bem parecido com a do XG mesmo. Você vai comprar 100 mil de gold, não é tão caro assim. Agora vamos para a espada que a gente vai usar para o nosso set de Shinjuku no Kyojin. Essa espada fica em Join Akiba. Chegamos aqui em Join Akiba, você vai para esse lado aqui. Depois você vai para o outro lado de novo, até o final. Ah, e entra nessa porta. Lembrando que para fazer essa quest que eu vou ensinar a fazer agora, ela precisa que você complete a história de Cícero. Então, complete a história de Cícero primeiro para depois você conseguir fazer essa quest. Vamos lá, você vai entrar aqui, vai aceitar essa quest aqui. Essa quest não é tão difícil de se. Ah, essa quest aqui você pode dropar muitos itens aleatórios. Tem capacete, tem armadura, tem tudo. Até dropar a espada, que tem a espada normal e a espada que são duas mãos. Pra você dropar vai demorar um pouquinho, mas isso aí é com o tempo você pega. Essa quest é muito simples de ser completada. Essa quest ela é só você ir nessa direção aqui, passar da galinha. E tem essa lanterna aqui. Você vai matar essa lanterna até dropar o item da quest. Não é sempre que dropa. Agora vamos para Jon e Yuga para poder montar nosso set. Aqui no Kyojin. Chegamos aqui em Yuga. Vamos lá pra cima, né, pra poder botar nosso set. Vamos entrar aqui. Vamos lá, primeiro a gente vai colocar nossa armadura, né? Aqui, ó, Titan Hunter. Como vocês podem ver, é bem parecido mesmo. Vamos botar a espada que eu te falei, que é essa aqui, ó. E agora nós vamos só mudar a skin e a capa. A capa a gente pode usar aquela mesma capa que a gente usou no dos sets que eu mostrei, que se nem ia pegar também. Só você ver os vídeos anteriores, que é essa aqui. Você coloca ela também, vai ficar bem legal. E agora vamos mudar a skin, né? Porque eu gosto dessa skin toda preta, mas não combinou tanto com a armadura de Shinjuku. Mas vamos botar uma legal aqui, botei aqui. Botando a skin do cabelo aqui de maluco. A skin da pele, cor da pele. Vamos ver aqui. Vou botar essa cor aqui aleatória. Vou botar essa aqui mesmo. E é isso aí, pessoal. Aqui está nosso set do Shinjuku. Se você é fã aí, eu acho que provavelmente você vai gostar. E se você gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha com os amigos, com a divulgação. Se quiser gravar comigo, bota o link aí embaixo. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Qualquer coisa, qualquer dúvida, bote aí nos comentários que eu vou estar respondendo. Falou, tchau.